Ah, era até pra dar. Nós estamos com manutenção mecânica aí, ó. Tá aqui com o mestre, seu Valdir. Ó, cabeça branca aí tem mais de 60 anos que mexe com mecânica aí, ó. Aí estão mexendo aqui no amortecedor, ó. Aí estourou, ó. Agora que eu tô com 35, o cara tá mentindo. Se você tá com um Ford Ka aí, ó, estourou aqui, ó. Aí nós vamos trocar essa peça, ó. Se você tá com um Ford Ka 2018 aí, ó. Aí estourou, a gente tá tirando aqui, ó. E vou lá comprar a peça pra gente substituir.